cheguei. Hoje nós vamos tratar disso aqui, ó. Os opaleiros conhecem de longe isso aqui, né? Então, isso aqui é o reservatório do opalão 6 cilindros, a Caravan 6 cilindros. Isso aqui, muitas vezes você prejudica a sua bomba ou a sua caixa e você nem imagina que é por isso daqui. O que é que ocorre disso aqui? Às vezes a pessoa diz, pô, a bomba está roncando. Eu tirei a bomba, troquei os reparos e ela continua roncando. E a bomba, a direção está molinha, está perfeita. Por que que ronca? Lembre-se do estômago. Ele ronca porque tem fome. O mesmo acontece com esse reservatório aqui. Se vocês olharem, está vendo lá no fundo, olha lá, tem uma chapa brilhante. Olha lá, e aquele centrinho. Embaixo dessa chapa tem um filtro, mas não tem como desmontar isso aqui, só se você serrar no meio. Só que se você serrar, você perdeu. Então, muitos perguntam, tem como lavar? Ué, tenta. É praticamente impossível. Você pode deixar de molho isso aqui no querosene, no solupando, de um dia para o outro. Dificilmente você vai conseguir retirar a sujeira. Porque não tem nem como você chegar com jato, porque tem essa chapa por cima. Então o que é que ocorre aqui? A pessoa diz para mim, ele estava vazando óleo pela tampa, eu fui lá e tapei com cola. Eu já disse para vocês, toda a tampa ela tem um respiro aqui, nem do Opala, esse furinho que vocês veem lateral aqui, ó. Cadê ele? Aqui, ó. Esse furinho é um respiro. O ar que cria normalmente, então ele sai por aqui. Aí a pessoa me diz, pô, mas ele está saindo óleo por esse furinho aqui. Por isso que eu achei que a bomba está roncando. Ela não está aceitando o óleo. Não. A bomba está perfeita. O problema está no reservatório que está entupido. Ele não está mandando óleo suficiente. Então ela ronca porque ela precisa de óleo. Não tem óleo suficiente, então por isso que você acaba perdendo a bomba. Então, nunca tapar esse furinho. Se estiver saindo óleo por aqui, é porque alguma coisa está errada aqui dentro. O filtro está entupido. Agora, eu vou dizer mais uma dica para vocês. Não vai cair na besteira de tirar essa tampa. Você tirou a tampa e pegar o dedo e enfiar no óleo ali. Veja bem, em condições normais, esse óleo trabalha com 55 graus, 60 graus máximo. Não é mais que isso a caloria. Se esse filtro estiver entupido, esse óleo chega até 170 graus de temperatura. Se você enfiar o dedo ali dentro, o que mergulhou no óleo vai virar uma bolha só. Você vai detonar o seu dedo. Então nunca faça isso. Entende? Porque você vai notar que o óleo cresceu aqui dentro. Só que como ele cria aquela pressão que não consegue passar pelo filtro, ele cria ar aqui dentro. Então são as duas coisas. Ele manda ar para a bomba, que faz roncar, e dá a falta de óleo na bomba, que faz roncar também. Então onde você pensa que é a caixa, que é a bomba, que é... Não, o problema está nisso aqui, ó. Aí, reservatório GM, ó. Seria isso aí. A dica que eu tinha que dar para vocês, opaleiros, que é aquilo que eu sempre comento, né, do opaleiro. Ele gosta, ele mesmo fazer, mas não é só que gosta. O problema é a grana. Então, se vocês gostaram, compartilha. Se inscreva no canal, dá um link, like. E eu fico no aguardo. Se tiver mais alguma dúvida, posta aí. Vamos conversar, vamos pôr a coisa para funcionar, para resolver. Ok? Fui.